Fala, corredores, tudo bem? E aí, gosta do que a gente produz aqui no canal? Quer participar da nossa família? É mole! Compra nossas camisas, tem verde, preta, masculina, feminina, todos os tamanhos, a gente despacha para todo o Brasil. Entre em contato conosco via redes sociais, beleza? E assim você ajuda a gente. E ajuda também comprando nossos parceiros. Cupom de desconto da Suncode, que é o nosso óculos que a gente usa já há mais de um ano, e da OMI, o fone show de bola que a gente está usando, beleza? Bom vídeo! Olá, corredores, tudo bem? Bom dia! Estamos no aterro do Flamengo, hoje é domingo, para correr a Corrida das Academias. Prova que tem 6K e 10K, prova rápida, prova que tem muita gente estreando, bacaníssima, bem organizada. Será que eu vou correr? 24 horas atrás eu estava largando na WTR Serra do Mar, prova de trilha, prova pesadíssima. Eu vou largar, se eu vou chegar aí... Acompanha no vídeo tudo o que vai acontecer a partir de agora, tá certo? Tá começando mais um programa quilometragem, bora! A Corrida das Academias Caixa, faça a sua festa, faça o seu melhor, divirta-se assim... Hoje eu vou dar uma segurada, já que tem 24 horas que eu larguei a WTR, prova que foi duríssima. Então aqui, vamos só passear e mostrar a galera e atrás de mais uma medalha. Vamos lá! Uhul! Olha, Silvio! E esse calor aí? Isso aí, chapa! Pensa num calor! Pensa! Difícil. Por que eu tô aqui? Por causa dele. Eu tô aqui por tua causa. E aí, tranquilo? Tranquilaço. Nesse calor aí. Tranquilo. Rio de Janeiro a gente tá acostumado. Acostumado, né? Agora não tem jeito mais. Não, né? Tem problema. Esse aqui é tranquilo. Pior quando vem aquele sol, um pra cada um, aí não tem jeito. Mas tranquilo. Vamos lá, que esse ritmo não aguenta não. Vai lá. Boa prova. Valeu. Eu só vim aqui pra acompanhar esse cara. Porra, eu? Que honra! Parece! Faz essa merchan aí, cara! Galera, seu canal tá bombando, que eu sei! Oh, pois é! Tá começando, mas tá lá! Galera, canal Correr é bom demais! Tando de bobeira, acessa lá! Cobertura de corridas e mais algumas dicas, mas não tanto quanto as dele. Afinal de contas, com ele que eu aprendi muita coisa. Afinal de contas, correr é bom demais! Hoje sim! Hoje eu vou fazer os 6, não vou virar pra lá! Tô muito cansado, não dá pra fazer 10 hoje não. Eu vou nesse ritmo aqui tranquilo, mostrando a galera que é pra isso que o canal existe. Pra mostrar você corredor, você corredora. Vamos lá! A prova de hoje é uma boa oportunidade para a galera que quer evoluir dos 5 km para 10, porque é uma distância que é pouco usual. 6K é difícil a gente ver. Então hoje, a pessoa que quer sair da zona de conforto, para quem está pensando já em ir para 10, uma excelente opção fazer os 6. Você me empresta o patinete um pouquinho? Aí, ó. Não, empresta? Não. Poxa, tô tão cansado. Olha aí, o moço tá cansado, empresta um pouquinho. Vamos trocar um pouquinho? Não? E a sua daqui a pouco, né? Vai não? Vamos sim. Vai?
Só de já tá aqui já tá bom, né? Não, mas ela vai também na outra. Ela vai também? Ah. Ela tá poupando energia. Ah, entendi. Tá poupando energia. Aí, ó, mais um, ó. O concorrente ali, ó. Aí, ó. Ó, já começa a aquecer, hein? Ele tá aquecendo já. É? Quero só ver. Corre. Vamos lá, vamos lá. Isso aí, ó. E a corrida respira, meus amigos. Vida longa às crianças. E que as corridas possam continuar assim. Vambora. Correu ontem. Que vida fácil, hein? Vai correr mais não, cara? Vou correr a barriga. Ah, não. Tem que voltar. Parabéns aí por ontem aí, pela corrida ontem. Correu o WTR, ele, Cadu, então aí hoje de novo. Vambora. Valeu. Valeu, parabéns aí. Grande Cris, as melhores fotos do aterro e das corridas do Rio, sempre ele. Sabia? A foto que tá no meu mural, eu tô de braço aberto assim, ó, no aterro, foi ele que tirou. Espetacular lembrança. Valeu, Cris. Olha só. Que danadinho, ele correu comigo a WTR ontem, mas hoje tá aqui, ó. Hoje é Cadu pai. Hoje é só o Miguelzinho, ó. Aí, ó, por quê? Lulu vai correr hoje. Vai correr quanto hoje, Lulu? Vai correr quantos metros? Não sabe? 100 metros. Ó. 100 metros? Gostando de ver, hein? Dá um tiro de 100, Bolt. Tem muita criança, vi muita criança aqui que vai correr ali, ó. É, hoje a galera, a criançada tá aí porque tem a prova aqui junto com a prova dos pais. Só que eu vou correr também, tá? Meu número tá aqui, não pude largar agora. Quando a Carol terminar de dar a volta, ela fica com a Luísa aí. Bora! Vambora! Valeu! A gigante tá presente! Muito gigante! Só tem verde limão na terra hoje. E aí? Só tem verde limão, rapaz, geral. E esse peixe de chegada aí? Não vou ver se acompanhar, não. Boa prova! Obrigada! Correr assim eu também quero, ó. Aí fica fácil, ó. Tá poupando as pernas dela pra daqui a pouco, né? É, ela vai correr daqui a pouco, aí tem que poupar. Isso aí, ó, hidrata bem, já vai aquecendo aí, que já tem. Show de bola! Boa, garoto, show de bola! Chegar então, medalha de número 88, 24ª corrida do ano, vambora! É, a gente lembra sempre, né, que os resultados anunciados é pelo bom, então esse é o comerciais, e daqui a pouquinho eu passo o resultado oficial. Tá lá, mais uma! Das campeãs dos 6. Chegou! De preto nesse calor, sobreviveu? Leve, né, cara? Chegou na ponta dos dedos, literalmente. Vamos pegar a medalha então? Foi pra isso que a gente veio? Ah, moleque! Obrigado. Medalha de número 88 no peito. A 24ª corrida no ano. Tá acabando o ano, tá acabando. Vou mostrar agora os futuros atletas. Corrida das crianças. Vamos lá, já é ali, ó. Quantas medalhas você já Daniel tem? Daniel Heleno. 15 medalhas? Ser
Castro da Silva. Deixa eu ver essa aí. Me mostra essa aí também. Deixa eu ver. Lima, é bronze? E Marcos Vinícius compareceram. Correu quantos metros hoje? Para darmos início à cerimônia de premiação. É assim que começa. Já tem 15 medalhas. Você correu também? Como foi sua corrida? Fala. Foi muito legal. É? E quanto tempo você correu? Quantos metros? 100 metros? É? Fala seu nome, fala. Marisabela. É, Marisabela. Daqui a pouco tá correndo com a sua mãe, né? Não? Já é corredora? Já é corredora, tá vendo? Já é corredora. E aí? Acompanha desde pequenininha. Desde trazia sempre, ela sempre? Trago, quase sempre. Quando ela tá com o pai, eu venho sozinha. Semana que vem eu vou pra Verão sozinha. Parabéns. Corredor é um bicho muito diferente. Não veio correr, mas veio torcer hoje? Vim torcer, que é domingo que vem eu tô aqui, na corrida das estações de verão. Tamo junto então, onde vem, semana que vem. Tamo aqui? Tamo aqui, se Deus quiser. Beleza, beleza, senhor. Esse encontro domingo que vem, então. Beleza. Boa prova pra nós. Pra nós, brigadão, hein. Achei que ia direto. E aí, 10-1? 10-1. Calor. A quarta em 24 horas. Pouco, pô. Quarta prova em 24 horas. Eu achei que eu era maluco, ó. Passou a batida do maluco. Segurança não faça isso, ontem, não. De manhã, fala pra ninguém fazer isso. Não tem mais, agora. De manhã, desafio 300 na Lagoa. E agora, corrida das academias aqui, Espírito da Lagoa. Não façam isso em casa. Não, na rua, façam que é isso. Como é que foi esse 10 do calor? Suave, suave. Quem tá treinando pra maratona, 10 é tranquilo. Ah, é isso aí. Vivo, vivo. Mais 10 vivo. Que importa é a medalha. Que importa é a medalha. Pode pegar a sua. E o lanchinho no final. Aí sim. Tá pouco suado? O que que outro calor no Rio hoje? Rapaz, que calor, cara. Que calor. Mas o que valeu mesmo foi conseguir terminar bem a prova. Então, independente do calor, deu pra suar. Mas deu pra terminar, é o mais importante, meu camarada. Bem, pessoal. Tá aí. Espero que tenham gostado do vídeo. Tá aqui a medalha. Minha medalha de número 88. Minha prova de número 24 do ano, tá acabando o ano, muita corrida. E mais uma vez, não façam essa loucura. Eu corri ontem a WTR, prova pesadíssima. E hoje tô aqui de novo correndo já, mas hoje foi muito tranquilo, fui bem de leve, só para poder mostrar a galera. Muita gente apareceu no vídeo, muito obrigado. É para isso que existe o canal, então eu vim aqui para vocês, tá? Não façam isso mais uma vez para não se lesionar. Escolha aquela prova bacana, como muita gente fez hoje, muita gente estreando. Foi lindo. E aí, curta a prova. Senão você nem vai gostar disso, tá certo? Gostou do vídeo? Deixe seu like, compartilha com os amigos. E até o próximo vídeo. Valeu!